a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e se você está assistindo esse vídeo, já deixa um like aí para ele, tá? E também se inscrevam no canal, né? É muito importante para o canal crescer e eu já agradeço. Bom, então hoje eu estou fazendo finalmente uma mansão só com o jogo base, tá? Eu estou aqui em Oasis Springs, em um terreno de 40 por 30, não é um terreno muito grande não, tá? É 40 por 30. E eu escolhi aqui Oasis Springs porque eu queria fazer uma casa que realmente parecesse que está integrada totalmente à paisagem em volta, né? E eu gosto de Oasis Springs por causa desse monte de rocha que tem em volta dos terrenos. Dá pra gente fazer essa integração da casa com o exterior, assim, bem legal. O que eu não gosto muito aqui de Oasis Springs é a luz. A luz é... tudo fica meio amarelado, né? Essa casa, ela é muito branca, ela tá toda pintada de branca, mas enquanto você tá construindo, ela vai ficando nessa cor bege, meio amarelada, e sei lá, eu não gosto muito da luz, mas eu gosto da paisagem. Enfim, foi muito difícil fazer essa casa só com jogo base, foi um desafio, porque a gente quer fazer certas coisas com a decoração e não tem os objetos para fazer, aí a gente tem que achar uma solução, usar outros objetos, né? Ela me forçou a usar objetos assim que eu nunca realmente tinha usado antes no jogo, e realmente me tirou muito da zona de conforto. Eu gostei bastante, foi um desafio, e a gente se acostuma muito, né, a usar certos objetos. Você já sabe o que você vai fazer, aí você já pensa no objeto que você vai usar, e agora com o jogo base não, aí não tem, você tá fazendo uma coisa, você fala, ah, vou usar aquele objeto ou aquele armário, e não tem. E aí a gente tem que pensar e testar outras soluções, né? Eu usei também muitos objetos mesmo do menu debug, né? Aquele menu que eles destravaram pra gente, principalmente no jardim aí, né? Pra fazer a paisagem. Usei muitas pedras, muitas rochas desse menu, inclusive as próprias rochas de Oasis Springs. Então, ficou uma coisa bem legal, porque as rochas que eu usei foram as que estão em volta aí do terreno mesmo. Então, parece que é uma continuação dessa paisagem. E o conceito que eu tinha, né, quando eu comecei a construir essa casa, eu queria fazer uma casa elevada e apoiada nessas rochas, como se ela tivesse mesmo assim incrustada, né, na montanha, se fizesse parte da montanha. Então, eu fiz um andar, copiei o mesmo andar para cima e deletei, né, apaguei o andar de baixo e fiquei só com o chão do andar de cima para poder fazer essa plataforma aí. E aí construí a casa sobre essa plataforma, colocando a piscina na parte mais baixa, ainda no chão. Eu comecei a usar as ferramentas de terreno para preencher todo esse vazio que ficou embaixo da casa, mas desisti no meio do caminho, porque quando eu ia colocar todas essas rochas aí que vocês estão vendo, era praticamente impossível. As rochas enganchavam no onde estava o terreno mais elevado e elas não ficavam na altura que eu queria. Aí no fim eu acabei abaixando de novo o terreno todo e fiquei com esse oco aí embaixo da casa, né? Ficou um buracão, ficou um oco bem grande, mas eu achei que ficou melhor, porque para construir realmente estava muito complicado colocar todas essas pedras aí com o terreno elevado, porque elas não ficavam na altura de jeito nenhum. Então ali eu fiz uma fonte, né, aí na frente, com o chafariz, e para dar a impressão que a água tá vindo de debaixo da casa. E coloquei esse chafariz aí na frente também. Eu gostei muito mesmo desse jardim aí na frente. Eu acho que ficou bacana misturar essa paisagem, mesmo a vegetação um pouco mais árida e seca, né, com coqueiro e tal. Achei que ficou bonito.
E aí então já estou colocando os móveis, né? Aquilo que eu falei, aí tive que dar uma inventada no e fazer esse rack aí para televisão e a lareira, né? Fiz uma lareira moderna ali só com os armários de parede da cozinha. Ficou bem legal a lareira. E outra coisa também que eu descobri, gente, é que eu sempre quis fazer uma geladeira embutida, mas eu fazia com aquele outro armário que você estica ele todo na parede e ela não ficava funcional. Aí, sem querer, eu descobri que colocando esse meio armário aí de parede, um em cima do outro, e colocar ela dentro ali, ela fica funcional, os Sims vão, usam a geladeira normalmente. Então eu fiz, coloquei, consegui embutir a minha geladeira aí, e deixando ainda a geladeira funcional, né? A parte externa da casa é enorme, eu gostei muito da parte externa. No geral, a casa ficou com 3 quartos e 2 banheiros, então ela não ficou muito enorme, não, mas ficou uma casa bem confortável dos Sims, porque a parte de fora dela realmente é a parte mais legal, que é essa parte aí da paisagem, né? Bom, gente, eu acho que é isso aí por enquanto, tá? Por favor, se inscrevam no canal, não esqueçam de deixar um like para o vídeo, ativem o sininho para vocês serem notificados toda vez que eu postar um vídeo novo, tá? Então é isso, se cuidem, fiquem bem e até a próxima. Tchau, tchau!